TV Onda Sul. Você e sua cidade estão aqui. Jornal TV Repórter. Oferecimento Supermercados Lima. Aqui sim é mais barato. Olá, boa noite, tudo bem? Começa agora mais um Jornal TV Repórter e esses são os destaques dessa edição. Acidente entre carro e cavalo deixa uma mulher ferida. Aposta de Carmo do Rio Claro acertou os 5 números da Mega Sena. Carros batem de frente e deixam 3 pessoas feridas. No Memórias TV Onda Sul de hoje, penúltimo dia do Carnaval 2002 Carmelitano. Tudo isso a partir de agora no Jornal TV Repórter. Um grave acidente próximo ao zoológico em Alfenas. 2 carros bateram de frente, deixando 3 pessoas feridas. O acidente foi na MGC 491, envolveu um Fiat Siena e um Toyota Corolla. O Siena capotou na pista e seu motorista foi socorrido por populares. Com o impacto, o Corolla parou fora da pista. Segundo o Corpo de Bombeiros, o motorista apresentou traumatismo crânioencefálico com sangramento e ferimentos no rosto, enquanto a passageira teve diversas escoriações, além de suspeita de traumatismo. As vítimas foram socorridas pelo Corpo de Bombeiros e SAMU e levadas para o Hospital Zirvelano. Uma mulher de 49 anos ficou ferida após cair de um cavalo que foi atropelado por um carro na LMG 893, em Formiga. O motorista, um idoso de 70 anos, contou aos militares que no entrocamento da comunidade de Vendinha se deparou com diversos cavaleiros na via e, ao passar, atingiu uma mulher que estava montada em um dos animais. Segundo a Polícia Militar Rodoviária, o motorista do carro foi liberado e a estrada permaneceu sinalizada durante 2 horas. De acordo com o Corpo de Bombeiros, a vítima foi levada para a unidade do pronto atendimento de Formiga. Já o cavalo foi retirado da pista e entregue ao proprietário com ferimentos e escoriações. A Prefeitura de Cássia decretou situação de emergência por causa da forte chuva que caiu na cidade. Os prejuízos estão estimados em R$500 mil. Segundo a Prefeitura, choveu cerca de 201 milímetros em apenas 1 hora. As imagens da tempestade mostram postos de gasolina e supermercado e até o quartel da PM inundados. Ainda conforme a Prefeitura, prédios públicos, muros de arrimo, ruas e avenidas foram danificados pela chuva. Ao todo, 13 pessoas ficaram desalojadas e 42 casas foram afetadas. Pelo menos 10.400 moradores foram prejudicados diretamente por consequência das chuvas. Elas tiveram o fornecimento de água interrompido e o tráfego para as casas e comércios interrompido durante a inundação. Nossa primeira parada por aqui no Jornal. Na volta tem o Memórias TV Onda Sul. Hoje vamos rever penúltimo dia do Carnaval 2002, Carmelitano. Um minuto só. Na hora de fazer a sua compra do dia, da semana ou do mês, prefira o Supermercado Santos. Lá você encontra uma variedade de produtos de mercearia, bebidas, açougue e hortifruti. Economia de verdade é no Supermercado Santos. Promoções imperdíveis todas as semanas. Academia Personal Training, cuidando da sua saúde e do seu bem-estar. Musculação e condicionamento físico com os melhores profissionais para lhe atender. Academia Personal Training, o diferencial em academia. Rua Monsenhor Faria, 11 Cascalho.
Pais de estudantes da Escola Municipal da Santa Luzia reclamaram da união de duas turmas em uma única classe. Segundo informações, os alunos do sexto e sétimo anos estariam dividindo a mesma sala de aula. Para confirmar a informação e saber qual a motivação desse contexto, os vereadores Wilber Moura, Najara Ávila, Antônio Marcos Esteves, o Marcos do Joaquim Batista, fizeram um requerimento encaminhado à Prefeitura. Lá na Santa Luzia fizeram isso, uma fusão de sala. A gente tem o sexto e o sétimo ano dentro da mesma sala. Isso diminui muito aí, a questão de conteúdo passado para esses alunos, prejudica muito os alunos nessas duas classes. E a gente pede encarecidamente que seja aí desmembrado e que esses alunos tenham a sua classe. No Memórias TV 1 da Sul de hoje, você vai acompanhar o penúltimo dia do Carnaval 2002 Carmelitano. A reportagem é de Rodrigo Ferreira. Penúltimo dia de folia. O que resta é aproveitar os últimos momentos desta festa e que é esperada o ano todo. Nossa emissora tem frequentado todas as noites e, para falar a verdade, foi neste dia que vimos as pessoas em uma animação total. Seja nas marchinhas ou seja no axé, todos se mostraram foliões de primeira classe. Amor, eu não quero sofrer de amor, de amor, eu não quero mais sofrer, já chega, assim não mereço viver. Se o teu amor não pode me dar contigo, então eu não vou casar, a fila vai ter que... Virou carnaval, eu vou botar o meu bloco na rua. Mas se você se arrepender, você pode me procurar, mas só depois que acabar a folia. Se você diz que não me quer, agora virou carnaval, eu vou botar o meu bloco na rua. Mas se você se arrepender, você pode me procurar, mas só depois. Para a folia, que alegria, oi. Vou pra rua, nasce o sol, vem a noite, vira o dia. Vou sem alegria. O Carnaval de Carmo do Rio Claro é bastante reconhecido. A organização se esforça para que sempre a festa seja a melhor de todos os tempos. Para um penúltimo dia de folia, o objetivo vem sendo alcançado. Agora vem o último, e as pessoas têm que aproveitar, pois depois disso, só no ano que vem. E toda a animação do último dia de folia em Carmo do Rio Claro, daqui a pouco. TV 1 da Sul, na cobertura do Carnaval Paz e Folia. Esta reportagem do Rodrigo Ferreira foi ao ar no dia 13 de fevereiro de 2002. Amanhã tem mais Memórias TV 1 da Sul, não perca. Mais um intervalo por aqui. Na volta, pinos de cocaína são apreendidos pela PM. Academia Personal Training, cuidando da sua saúde e do seu bem-estar. Musculação e condicionamento físico com os melhores profissionais para lhe atender. Academia Personal Training, o diferencial em academia. Rua Monsenhor Faria, 11 Cascalho. Ofertas imperdíveis dos Supermercados Lima, confira! Supermercados Lima, aqui sempre tem mais economia. A Polícia Militar apreendeu 295 pinos e 3 porções de cocaína, uma bucha de maconha e 3 munições em uma casa abandonada localizada na rua Norival Severiano, no bairro Nova Califórnia, em Passos,
que era usada por traficantes para armazenar drogas. A apreensão foi feita durante uma operação da PM realizada na madrugada do último sábado. Segundo a PM, a corporação recebeu informações sobre suspeitos que estariam usando o imóvel para armazenamento de entorpecentes. Na operação, os policiais foram até o local e, durante buscas, encontraram as drogas e as munições que estavam embaixo das telhas da varanda do imóvel abandonados. A construção de uma praça de pedágio na BR-265, especificamente no KM-426 em Boa Esperança, implica mudanças significativas no tráfego da área. Desde a última sexta-feira, dia 23, os veículos que passam por essa rodovia estão sendo redirecionados para a esquerda no sentido crescente e para a direita no sentido decrescente. Este ajuste no fluxo do tráfego é uma medida de preocupação para proteger tanto os usuários da rodovia quanto os trabalhadores envolvidos na construção, especialmente considerando a presença de maquinário pesado e a possibilidade de operações pare e siga. Um homem de 69 anos morreu após o carro que ele dirigia cair em um córrego na zona rural de São Sebastião do Paraíso. Segundo o Corpo de Bombeiros, o acidente aconteceu na estrada rural que dá acesso à comunidade do Morro Vermelho. Na região, próximo a uma clínica de recuperação, há uma pequena ponte de madeira onde o acidente aconteceu. Conforme os bombeiros, um Gol teria saído da pista, passado por uma pequena vegetação de bambu e caído dentro do córrego. Embaixo da ponte, a ausência de sinais na ponte mostraram que, possivelmente, o veículo nem tenha passado por ela e apenas caído e parado debaixo. Mais uma parada rápida por aqui. Na volta, aposta de Carmo do Rio Claro acertou os 5 números da Mega Sena. Um minuto só. Ofertas imperdíveis dos supermercados Lima. Confira! Supermercados Lima. Aqui sempre tem mais economia. A vereadora Sueli das Graças de Melo, a Lili das Margaridas, se juntou aos vereadores João e Marcos na cobrança de manutenção nas estradas do distrito Vilelândia. Lili destacou que as condições das vias estão péssimas e que as estradas são essenciais para os moradores, mas também são importantes para a manutenção da agricultura e do turismo. Nós temos pecuária condições, buraco demais e chove e faz aqueles buracos, vai só aumentando. Então eu peço ao prefeito que está mandando raspar e cascalhando, porque não é só os moradores que transitam por lá, os agricultores, moradores. Tem o turismo aí, que é a pedra molhada, que a gente que passa por lá. Uma aposta de Carmo do Rio Claro acertou os 5 números da Mega Sena. O concurso 2.692 foi realizado nesse último sábado. Segundo a Caixa Econômica Federal, a aposta feita em um bolão ganhou a quantia de R$ 88.576,29. O jogo, que apostou em 7 números, terá o dinheiro dividido entre 33 pessoas. A aposta foi feita na Loteria Rio Claro. Outra aposta do Sul de Minas também acertou os 5 números e foi premiada. O jogo foi feito em Passos. Foi uma aposta simples realizada via Internet Bank Caixa, que ganhou a quantia de R$ 44.288,17. Na quadra, outras duas apostas de Carmo do Rio Claro foram premiadas. Ambas foram feitas em bolão. Um recebeu o valor de R$ 1.981,32, será dividido entre 22 pessoas. E o outro ganhou a quantia de R$ 3.301,98, que será dividida entre 33 pessoas. Ninguém acertou as 6 dezenas sorteadas, que foram 09, 33, 45, 55, 56 e 59. A estimativa de prêmio para o sorteio que será realizado nesta terça-feira é de R$ 120 milhões. Boa sorte!
De acordo com informações da Polícia Militar, o motociclista de 21 anos perdeu o controle da motocicleta vindo a cair no solo. Os bombeiros de Machado foram acionados pelo 193 para prestar os primeiros socorros e, ao chegarem na rua Ângelo Escalco, local do acidente, a vítima estava deitada no chão, consciente, porém queixando-se de fortes dores na coluna lombar e ombro direito. Foi constatada uma luxação no ombro, além de ferimentos no joelho direito e tornozelo esquerdo. O paciente também apresentava escoriações leves pelo corpo. A ação foi auxiliada pela ambulância do SAMU e, após o atendimento emergencial, a vítima foi encaminhada ao hospital da cidade de Machado para avaliação médica mais detalhada. Devido ao vazamento de óleo existente na pista, os bombeiros utilizaram serragem para evitar demais acidentes. Um acidente entre um caminhão e uma moto deixou uma vítima na região central de Guaxupé. As autoridades não sabem ao certo as causas que levaram o motociclista a colidir com o caminhão. A equipe do Corpo de Bombeiros, juntamente com uma unidade de suporte avançado do SAMU, foram até a Avenida Conde Ribeiro do Vale e a Avenida Antônio Ribeiro, local do acidente, para prestar os primeiros socorros ao motociclista, que se encontrava em estado gravíssimo. Durante o atendimento, foi realizada a ressuscitação cardiopulmonar no local pelas duas equipes. Após alguns ciclos de reanimação, o médico do SAMU decidiu que a vítima fosse encaminhada ao pronto-socorro para dar continuidade aos procedimentos, mas não resistiu aos ferimentos e faleceu. A vítima foi identificada como Matheus Augusto Gomes. Ficamos por aqui. Mais informações, acesse portaldasul.com.br e acompanhe mais reportagens. Grande abraço, obrigado pela atenção mais uma vez. Até o nosso próximo encontro. Jornal TV Repórter, oferecimento Supermercados Lima, aqui sim é mais barato. TV Onda Sul, você e sua cidade estão aqui.